pra frente o Lucas. Tentou achar uma bola, pressionou o Filipinho, o Santi. Tentou, briga também o Jojo. Tenta o giro. O Filipinho bateu em cima do goleiro Raul. Em cima do goleiro Raul. Escanteio para a equipe do Inter. Bola no corredor, bateu o Santi. Bola desviou no Jojo. Sobra ali para o RSFC. Jojo para o Lucas. Lucas tem aberto aqui na esquerda. Abriu, passou no corredor o Lucas. Não soltou a bola, o Lucas estava saindo sozinho. Wendel. Jojo. Lucas. Tentou o passe, não conseguiu o domínio. O Wendel lateral para a equipe do Inter Mogi. Já acelera o passe para frente. Tentou o giro. Joãozinho vai finalizar para dentro. A bola desviou no Joãozinho. É lateral para o Inter, para o São Caetano. Jojo abriu na direita. Jojo de novo. Pisa na bola. Vai tentar a tabela por dentro. Pressionado. Jojo. Bolinha de tempo com o Wendel. Corta dali. Lateral para a equipe do São Caetano. Pra ser para trás. Jojo tentou a bola para frente. Pro Wendel, bola muito longa. Nas mãos do goleiro Faustino. E já solta pro Santi. Marcação do São Caetano baixa. Felipe tentou o giro para cima do Wendel. Felipe vira a bola. Consegue ainda o domínio. Falta. Falta contra a equipe do São Caetano. Veio para o jogo o Miguel com o Casa. Tabela para frente. Com o Nicolas. Filipinho, cavada para o Nicolas. Tentou o giro, falta. Falta do Wendel. Cartão amarelo. Filipinho dá um bico na bola. Cartão amarelo para o Filipinho também. Wendel amarelo. Filipinho amarelo. Amarelo pros dois. É, deixa isso aí, grava o jogo, cara. Bola pra frente, corta dali o Wendel. Protege, solta mais atrás. Jojo abriu pro Lucas. Lucas pisa na bola, tenta o drible. Bola saiu em lateral pra equipe do São Caetano. Passe pra trás do Jojo. Mano, não dá, velho. Não dá. Reversão. Bola com a equipe do Inter Mogi. Bola pra frente pro Nicolas. O jogo fica mais brigado. Veio o Rafinha. Rafinha achou uma bola de paralela pro PP. PP já leva pro meio. Já solta na direita. Bola pra trás com o Rafinha. Tentou ali o PP, conseguiu o giro, deixou dois para trás, na cara do gol, o PP bateu, defendeu o Faustini. Vai de novo, Jojo, tentou o passe por dentro, Jojo na cara do gol, tira dali o Casa, bateu no Casa. Felipe, corta dali, lateral para a equipe do Inter Mogi. Casa, pisa na bola, olha para frente.
Felipe tentou a cavadinha. Vai protegendo o Rafael. Rafael faz o malabarismo e já solta com o Pepe. Pepe, Rafael. Rafael finalizou. Faustini defendeu. Consegue fazer a defesa. A galera tá ansiosa pro próximo jogo, hein? 8h45 para terminar o primeiro tempo. Eduardo Faustini. Espalma o goleiro. Rafael, Eduardo mais atrás. Bico para dentro da área, a bola desviou. Ali no Caio. Chegou o Eduardo. Bola no PP. Rafael balançou para um lado e pro outro. Tirou da camisa o Nicolas. Joga a bola para frente o Bruno. Protege ali o PP. Virou. Que virada do PP. A bola passa longe do gol, mas foi uma bela virada. 8 minutos e 5 segundos para terminar o primeiro tempo. Caio tentou uma bola no meio pro Casa. A bola desviou, é lateral pro Inter. Nicolas. Caio. Caio tentou arrastar a bola, saiu. Lateral. Lateral para a equipe do São Caetano. Bruno. Mais atrás com o Rafael. Bruno. Paralela. Cortou dali. O Casa vai bater para dentro. Tentou o Nicolas. A bola saiu em lateral. Lateral para a equipe do São Caetano. Bola para frente pro Pepe. Conseguiu o giro. Vai finalizar o Pepe de carrinho. Pênalti. Pênalti. O carrinho foi longo. Pegou bola, mas foi um carrinho longo, hein? Foi. Estamos aqui na dúvida, mas achei que foi. Veio muito de longe o Casa se jogando no carrinho, né? Muito de longe o Casa. É pra bola o PP. Se a arbitragem vai querer voltar atrás, confirma o pênalti. Anulado o pênalti. É o VAR. É o VAR aqui no Idalina. VAR no Idalina. Bola com o goleirão. Bola na frente. Caio tentou a fugida nas mãos do goleiro Raul. Raul com o Eduardo. Eduardo passe para frente. Tentou. Bola ficou longa. Já acelera o Inter. Tocou. Casa. Casa e Nicolas. Tabelinha. Pro Casa. A bola desviou. Lateral. Lateral pro Casa. Tentou a batida. Miguel no peito do Raul. E agora? É cara a cara. É o artilheiro PP na cara do gol. Bateu. Gol. RSFC São Caetano. PP camisa 11. O PEC balança a rede. PP 1-0 São Caetano. Lá vem a bola de paralela. Rasga dali o Edu Bruno. Miguel, 5 minutos e 10. Rafael briga com ele. O Nicolas tentou o giro. Vai finalizar de vídeo com ele o Bruno. Casa na bola, pra trás, Miguel, bola desviou nas costas do PP. PP com a bola. Rafael. Passe pra frente, Rafael. Abriu, é de novo o artilheiro. PP, PP e Faustino. Cavadinha pra fora. Artilheiro PP. Bola com o Caio. Caio tentou o giro, conseguiu. Briga com ele o Eduardo. Briga também o PP. Recupera o Rafael. Abriu na direita com o Bruno.
Bruno com o Rafael. Eduardo tentou o passe para frente, a bola desviou. Lateral para a equipe do RSFC. Passe para trás com o Rafael. Abriu na direita com o Bruno. Bola de paralela com o Eduardo. Briga com ele o Casa. Lateral para a equipe do São Caetano. Eduardo já passou para o artilheiro PP. Tentou o giro, tira dali o Miguel. 3:39 para terminar o primeiro tempo. Eduardo na bola. Pisou, bateu o Bruno. Defendeu o Faustino. Já recupera o Miguel. O Inter Mogi briga, falta, vantagem. Bola nos pés do Bruno. Conseguiu o giro de primeira, virou, girou. Bola com o Inter. Nicolas tentou o passe, recuperou o artilheiro PP. Bruno, Eduardo! Do RSFC Eduardo, camisa 8, faz o segundo da equipe de São Caetano. Recuperada de bola do artilheiro PP, ligou pro Bruno. Bruno soltou pro Eduardo sem goleiro, finaliza no gol e faz 2-0 o RSFC. Lá vem de novo o Inter Mogi. Pepe, Bruno, cavadinha pro Rafael, é habilidoso, tem mais atrás Eduardo, balança para um lado e pro outro, na frente do Miguel, bateu no poste, quase arranca a trave do lugar, Rafael, bola para frente pro Pepe, divide com ele o Kevin, recupera Gomes, abriu, Kevin na saída do goleiro Raul, corta Raul, a bola desviou. Do jogador Kevin, bola São Caetano, já liga o contra-ataque, Rafael no cercado por dois, é habilidoso, consegue o drible, mas mesmo assim recupera o Inter Mogi, Gomes, pisa na bola, encara o Rafael, acelerou pro Kevin, com o Gomes, parou já o PP, cortou pro centro, cortou o Bruno. Lateral pra equipe do Inter, bola pra frente do Miguel, arremesso de meta para a equipe de São Caetano, arremesso de meta para o goleirão Raul. Bola para frente, tento, falhou, Faustino, pico. Chega rasgando o goleirão. O goleirão do Inter Mogi. Sai o Rafael, vem o Pedro 19. Pedro balançou para um lado e para o outro com o PP. Pisa na bola. Soltou com o Jojo. Pedro tentou uma bolinha de paralela. Desviou no Caio, desviou no Pedro. Lateral Inter. 53 segundos. Bola de bico do Miguel. Desviou no Gomes. Sobrou com o Humberto. Acelera. Liga a moto. Humberto bateu a bola por cima. Por cima do gol a bola do Humberto. Kevin tentou a fugida para o Miguel, a bola longa demais, lateral para a equipe do São Caetano, faltando 35 segundos para terminar o primeiro tempo. Bola com o Jojo, já abriu na esquerda, balançou, abriu na direita, Pedrinho pisa na bola, recuperou ali o Miguel, mas dá a bola errado, dá a bola para o Jojo, já abre aqui na esquerda para o Humberto, tenta o drible, recupera o Caio, 17 segundos, 16, Miguel tenta a bola, abriu com o Gomes, vai encarar o Humberto, encarou, cortou dali, Humberto, lateral para a Liga San Caetanense, para o RSFC. Pedrinho pisa na bola, toca para trás, fim do primeiro tempo. Fim do primeiro tempo, RSFC 2, Inter Mogi 0. We'll be right back.
Vamos pro jogo, bola pra frente do Brian, corta dali, o número 6, o Kainan, da equipe do RSFC. Pedrinho na bola, tem atrás o Brian. Brian virou pro Santi, trabalha com o Brian, arrastou pro corredor. Felipinho achou um bolão pro Santi, na cara, o gol! Do Inter Mogi, Santi, camisa número 12. Um bolão do Felipinho por cima. Golaço do Santi na saída do goleiro Raul.
E lá vem o RCBC, o Humberto, vai tentar o giro. Bola saiu em lateral. Lateral para a equipe do Inter. Brian tentou a bola no corredor, conseguiu com o Joãozinho. Joãozinho com o Arthur, Arthur recupera, já dá com o Jojo. Jojo já abre com o Humberto. Humberto tabelinha com o Jojo, não deu. Voltou mais atrás com o Arthur. Arthur com o Kainan. Kainan balançou, tocou pro Jojo. Tem aberto o Humberto. Humberto balançou, cortou para dentro. Briga pela bola o Santi, recupera. Felipinho já deixou o Jojo para trás. Falta! Falta e cartão amarelo pro Jojo. E pro 10. 10 já tem. Expulso o jogador camisa 10, Felipinho do Inter Mogi. Faltando 13:35, expulso o Felipinho. Prejuízo para a equipe do Inter Mogi. O camisa 10 do Inter foi expulso. Falta pro Santi, bateu, explodiu no Humberto. Lateral para a equipe do Inter. Lateral pro Inter. Santi na bola. Santi, corredor com o Joãozinho. Cavada pro Brian. Vai pressionar o Arthur, já chama a galera. Pressionado. Brian vai tentar o giro. Santi, pressionado pelo Arthur. Falta do Arthur. Falta do Arthur. E expulso também o número 4 do RSFC. Bora pro jogo. Um expulso para cada lado. Se fizer o gol, não volta. Santi arrastou pro corredor, bateu cruzada. A bola passa perto do gol do goleirão Raul. 12:20 para terminar o jogo. 2-1 RSFC. Bruno com o Raul, com o Rafael. Já tentou ali o Caio. Bola com o Bruno. É na cara do gol. Pisou na bola, o Bruno. Já recupera ali, já acelerou com o Caio pro Santi, tentou a bola pro fundo. Arremesso de meta para a equipe do São Caetano. Bruno tentou achar uma paralela com o Arthur. Conseguiu, não saiu. Arthur na bola, levou pro fundo, defendeu o Thiago. Vem pro jogo o goleirão 22, o Thiago. Escanteio para a equipe do RSFC. Vai voltar com 11:20. Paulo, o Inter pode voltar. 11:20. Bola por cima. Tentou o goleiro Raul. Já acelerou o Caio. Já pode voltar o Inter. Não voltou ainda, Santi na bola. Tá 3 contra 3, o Inter já poderia voltar. Bola aberta. Bola pro fundo pro Santi. Corta dali o Rafael. Volta pra quadra o Luan. Já volta o quarto jogador do Inter. 10:30. Corta dali. 10:30. Corta dali. Lateral pra equipe
do RSFC com Raul. Raul solta com o Bruno. Pressionado o Bruno. Tem 4 contra 3. Pressiona a equipe do Inter Mogi. Lá, tiro de meta. Arremesso de meta para o goleirão Raul. O Matheus pede para transferir. Já pode voltar também. A equipe do... pro jogo. Bola com o PP. Já volta pro jogo o Eduardo. Duas equipes voltando, os 4 jogadores. Tentou o giro. PP, falta! Falta contra a equipe do Inter Mogi. Primeira falta. Eduardo na bola. Os 3 pro fundo. Vai vir rodado alguém. Tem PP, tem Rafinha e tem Bruno. Veio rodado o Rafinha. PP por dentro da área, sozinho. Quase o passe do Eduardo. Achou por cima, passa perto do gol. Quase o gol do Inter Mogi. Quase o gol do empate. O goleirão estava fora do gol. Quase o gol de empate do Inter. 2-1 RSFC. Bola por cima, portilheiro PP. Goleirão Thiago. Já recupera a bola, solta com o Santi. Tem o Caio, vai tentar o drible em cima do Bruno. Recuperou, já abriu, PP. Vai tentar a finalização, a bola desviou no Brian. Lateral para a equipe do RSFC. Rafael na bola. Passe para trás, passe para o Bruno. Já abre com o Eduardo, tem tabela por dentro com o Rafa. Conseguiu a tabela, acelerou, bateu para dentro da área. Thiago. Thiago, goleirão, com calma. 8h55 para terminar o jogo. Vai dando RSFC. Bola com o Inter Mogi, com o Brian. Santi na bola. Pisou para trás, deu para o Brian. Abriu aqui na direita. Para o Santi. Para um lado e para o outro. Santi. Balançando. Tem aberto. Aí, bolão para o Brian. Vai tentar a finalização. Finalizou de longe, a bola desviou no goleiro Raul. Escanteio. Escanteio para a equipe do Inter. Santi bateu para dentro da área. Corta, Raul. Vem pro jogo o Breno. Bala desviou no braço. Sobrou. O braço estava colado. PP abriu. Por dentro sobrou com o Inter. Abriu aqui na direita para o Santi. Bateu de bico por cima do gol. Deu de bico, deu por cima do gol. 8 minutos cravados para terminar o jogo. 2-1 RSFC. Bola na frente com o PP. Pisa na bola o PP. Vai conseguir o giro. Tentou uma caneta no Brian. Recupera. Vibra muito a equipe do Inter. Vai perdendo o jogo, mas tá na pegada. Bola na frente com o PP. O Brian não deixa ele virar. PP conseguiu o giro, mas corta ali o Brian. 7h30 para terminar o jogo. Eduardo, Bruno, Rafael. Bola por dentro para o PP. Pisou na bola. Mais atrás para o Eduardo. Achou um bolão para o Rafael. Desviou. Thiago! Defendeu o goleiro. Corta dali o Caio. Jogada normal. Segue o jogo. Tentou um rolinho para trás dentro da área. Abriu aqui na esquerda para o Brian. Brian pressionado. Abriu no meio. Abriu aqui na direita para o Santi. Arrastou pro centro, Praia, tabelinha com o Santi, o capitão se joga e corta de carrinho, Rafael. 6h54 para terminar o jogo, jogo pegando fogo aqui no Idalina. Pega fogo no Idalina, o tempo é corrido, galera, vamos acelerar. Santi, soltou pro Praia, por cima do gol, bola longe do gol. Raul já transfere. Transferiu essa bola para o Eduardo. Para cima do Brian. Bico na bola. Tenta rasgar dali. Sobrou com o artilheiro. PP balançou para um lado e para o outro. Corta dali. Tira a equipe do Inter. Bola para o Bruno. Bola para dentro da área. Desviou o PP. Quase o goleirão. Thiago faz pênalti. Abriu. É o artilheiro. Na cara do gol. Tira dali. Recupera o Inter. Bola para frente. Acelerou. Santi liga o turbo, bola nas mãos do goleiro Raul.
Já liga direto pro Eduardo. Eduardo já solta com o Bruno. 5:55 para terminar o jogo. Achou uma diagonal pro Rafa. Bola foi muito longa. Quase deu pro Rafa. Solta o goleiro Thiago, solta com o Santi, volta pro jogo Miguel, número 4. Tentou achar pra frente o Santi. Bola muito longa, não consegue chegar. Bola pro RSFC. Vem pra bola o Popolin também. Arthur tentou, meio que enroscou na bola. Briga ali. Bruno, bico na bola, desviou. Desviou no Pedro. Bola na frente, Bruno, Arthur. Tentou o drible. Bola com o Caio. Por cima. Rafael. Acelera. Passe para trás. Arthur, um lado e pro outro. Tentou o drible. Perdeu. Vem a equipe do Inter. Bateu. Raul sobrou. Pampolim. Corta dali o Arthur. Lateral para a equipe do Inter. Pampolim. Passe para trás. Goleirão Thiago. Abriu com o Caio. Caio acelerou. Bola na frente. Falta do Bruno. Terceira falta da equipe do RSFC. Falta do Bruno, camisa número 14. Quatro minutos e 15 segundos para terminar o jogo. Na bola o Caio, dois na barreira do goleirão Raul. Caio na bola, do lado dele o Miguel. Aberto o Pampolim aqui do lado direito. Na bola o Caio bateu, desvia na barreira. Caio pisa na bola. Tenta o drible. Recupera agora. É o PP. Acelerou. Ele sozinho contra a defesa inteira do Inter. Falta! Falta do Pampolim, camisa número 18 e amarelo para ele. Tempo para a equipe do Inter Mogi. Placar de 2-1, galera que está curtindo Falando de Futsal. A gente vai subir esse jogo depois, ficamos sem internet, vamos subir no nosso YouTube depois. Professor Matheus ajeitando os últimos detalhes. Falta para a equipe do RSFC. Arbitragem de ação. O Matheus ainda acerta os últimos detalhes. Jogada de falta. 2 na barreira do goleiro Thiago. 3:37 para terminar o jogo. 2-1 RSFC. Subiu? Não, deixa, mano. Depois a gente vai esse. Grava o jogo e depois a gente... Bruno na bola, bateu, desviou na barreira. Já sobrou contra-ataque. Miguel ligou a moto, Bruno corta dali. Bruno, segunda bola. 3:20 para terminar o jogo. Bola atrás com o Miguel. 2-1 RSFC. Pampolim, bola na frente. Tentou a tabelinha, Pampolim desviou no Arthur. Escanteio para a equipe do Inter. Escanteio Inter Mogi. Escanteio para o Casa. Casa vem para o jogo também. Pampolim para cima do PP. Tabelinha com o Casa. Tentou o drible, corta o Arthur. 2:52 para terminar. 2:50 agora. Vai dando o RSFC. Próximo jogo Aldax e
Liga San Caetanense. Miguel arrastou pro meio, desviou. O PP vem dois contra dois. PP e Eduardo, Miguel e Pampolim. Trava o Miguel. Lateral para a equipe do Inter. 2:34 para terminar. Casa na bola. Miguel já abre com o Santi. Vem o Inter, não desiste, é guerreiro, é Inter Mogi. Santi arrastou, se joga de carrinho o Bruno. Corta dali. Santi vem pro jogo, o Brian tentou, cortou pra dentro, tira dali o Bruno. 2:10. Vai dando o Inter, vai dando o RSFC. Casa pra frente pro Pampolim, a bola desviou no Pampolim. Lateral pra equipe do RSFC. Arthur na bola, do ladinho dele o Bruno. Já soltou uma bolinha de tempo, já tentou achar o PP, já cortou o Brian. Casa na bola, aberto aqui do lado direito o Santi. Eles voltam mais atrás com o Brian. Tem o Santi aqui do lado direito, mas ele prefere na esquerda com o Breno. Achou uma diagonal, que lindo lance do Rafael. Soltou, é agora. Vai pra cima, PP jogou pra direita, vai finalizar, bateu, Thiago! Defendeu o goleiro do Inter. 1:20 pra terminar o jogo, vai dando o RSFC. Bruno vai abrir aqui na esquerda com o Rafael. Tem por dentro o Arthur, cortou dali, falta! Falta e cartão pro Arthur, camisa número 7 da equipe do RSFC. 58 segundos. 52 segundos. Conta a barreira, professor Thiago. Vamos pro jogo, Brian. Brian soltou pro Santi. Casa, tentou uma bola pra ninguém. Arthur, já calma o jogo. PP, divide com ele o Santi. Bruno, abriu com o Rafael. Paralela linda. PP, na cara do gol. É o artilheiro, cortou pra dentro. Agora vai definir pra fora. Continua em cima. Vem o Inter de novo. Último suspiro, 15 segundos, Santi tem no fundo, pra se brotar dentro de bico, quase que ele surpreende todo mundo. 8 segundos, 7, bola com o goleirão Raul, solta com o Bruno, pressiona o Inter, quer o resultado, Bruno segura lá no fundo, vai acabar, acabou! Fim de jogo! RSFC 2, Inter Mogi 1 aqui no Idalina.